A Caixa Econômica Federal abriu concurso com um salário de até 3 mil reais, aliás, de 3 mil reais, e são mais de 1.000 vagas que estão disponíveis, inclusive aqui em Três Lagoas, hein? Olha só a matéria da Tati Simon. Caixa Econômica Federal publicou o edital tão aguardado do concurso público, que oferta 1.100 vagas em todo o país. As vagas são destinadas para técnico bancário novo. O edital cita que 1.000 vagas são para contratação imediata e somente 100 delas são para formação de cadastro reserva. Para participar, o candidato deve ter o ensino médio completo. O salário é de R$ 3.000 reais, com jornada de 6 horas diárias. Em Mato Grosso do Sul serão 15 vagas, de acordo com o edital publicado pela Caixa Econômica Federal, sendo 12 para pessoas com deficiência e 3 vagas para pessoas com deficiência declaradas pretas ou pardas. O edital prevê vagas para as 4 macro-regiões do estado, que inclui Três Lagoas, Corumbá, Campo Grande e Dourados. Além do salário, o funcionário também vai receber plano de saúde, plano de previdência complementar, auxílio refeição e alimentação, vale transporte, auxílio creche, possibilidade de ascensão profissional, acesso a ações de capacitação e desenvolvimento e também terá participação nos lucros ou resultados. As inscrições podem ser feitas até o dia 27 de setembro pelo site oficial da Fundação Sesgranrio. A taxa de inscrição é de R$ 30.